Estamos aqui, Chico Lima, para nos apresentar alguns poemas inéditos do Paulo Leminski, que está vindo ainda, um livro chamado Toda a Poesia. Aplausos, gente! Bom, esse poema se chama Desencontrários, do Paulo Leminski. Mandei a palavra rimar, ela não me obedeceu. Falou em mar, em céu, em rosa, em grego, em silêncio, em prosa. Parecia fora de si a sílaba silenciosa. Mandei a frase sonhar e ela se foi no labirinto. Fazer poesia, eu sinto apenas isso. Dar ordens em um exército para conquistar o império extinto. Seguinte, a gente também é utilidade pública, lembrar aqui o abaixo-assinado aqui, pedindo lixeira para o município, né? Ao excelentíssimo senhor prefeito do município de Valença, no estado do Rio de Janeiro, Álvaro Cabral, os abaixo-assinados brasileiros residentes na cidade de Valença, bem respeitosamente a presença de Vossa Excelência, solicitar atenção ao pleito aqui manifestado, a fim de o governo municipal, através das secretarias e órgãos competentes, diligenciem o mais breve possível a implantação de lixeiras nas ruas de toda a cidade, principalmente no centro, onde praticamente não existem, e as poucas que temos estão quebradas. Confiantes de que nosso pleito seja atendido, encaminhamos esse documento em 2 vias e aguardamos que providências sejam tomadas. Assinem, galera, tá bom? Ele se chama Ao Léo. Trago aqui palavras anotadas, ou talvez elas que me trazem aqui, como traços pontilhados em mapas, como rastros numa trilha a seguir, como cão fareja a caçada, barco a vela a conduzir. Sendo assim, sigo essa estrada, onde versos se tornam meus passos, e no meio dessa caminhada, faço das rimas meu encalço. Um poema minhas pegadas, escreve no chão por onde passo. E mesmo anotadas no papel, não estão aqui fixadas. Palavras são pássaros no céu, ou como cavalos em manada. Elas estão livres e ao léu, nada pode segurá-las. E apesar de tê-las escrito, sobre elas não tem autoridade. Palavras têm livre-arbítrio, gozam plena liberdade. Basta que alguém tenha as dito para que flutuem sem gravidade. Talvez nem faça sentido este poema eu escrever, mas afinal para que motivo, se até a vida há de ser sem manual explicativo, sem roteiro para o que acontecer, o que importa é estar vivo e poeticamente viver. Pneu, pancado, desajustado, alienado, são tantas denominações para designar o tal despossuidor do parafuso, a menos, até chegar ao revoltado. E que estranho seria não entender todo louco como inadaptado ou vice-versa. Mas será mesmo que o avesso dessa prosa faz sentido? Ou não há sentido algum em discutir loucura e sanidade? Lucidez? Talvez. Ou o estranho seria não confundir essa linha tênue que separa um do outro e o outro desses tantos uns, que sou eu, somos nós, e são todos aqueles que se são por uma loucura criadora e talvez platônica, desassociada da própria realidade, e é ser muito louco e ser artista? Interessante seria compreender lucidez em meio à loucura de um mundo que está torto e torturado, com engrenagens enferrujadas e portas que não se ajustam aos parafusos, profissionais sucateados, inversão de valores e outros tantos blás, blás e blás. Seria loucura tentar entender essa minha, sua e nossa loucura de viver, de não querer entender, de saber que não dá, que não há o que esperar e não tem o quê? Sim, não, nada, nem e ninguém virá nos salvar da loucura de estar só e sós, sem esperar, vivendo por viver, cada desprazer que a vida tem, e cantar, escrever e conviver a solidão coletiva de estar
sem ser poeta e permanecer entre os loucos mais loucos, sublimando a loucura do não acreditar e ainda assim viver. Isso é encarar, olhar para a cara da loucura e dizer: qual é? Vou te escrever, cansei de conceitos. E se o poeta não espera mais dessa vida, é porque dela não há o que esperar. E se vive a felicidade de ser livre, voar, e por isso é louco, por ser paradoxalmente contraditório, eu digo, mas louco é quem o diz. Vida longa aos poetas e artistas, detentores da loucura criativa e recriadora dessa de tantas outras vidas. Sejamos loucos, sejamos livres. Uhul! Linda! Loucura, loucura, loucura. Chamar aqui Wagner Monteiro. Ele trouxe a poesia marginal pra cá. Poesia marginal, que envolve pela noite toda a boemia, pelos guetos escuros ou ruas vazias, que conta histórias tristes ou às vezes alegrias, as fantasias de um carnaval ou as hipocrisias no dia a dia, desolado no sono de um mendigo dormindo na rua fria, de um lado todos bêbados e embriagados, do outro entorpecidos num abismo, drogados, do outro lado da rua, entre a fumaça de um cigarro, vejo os carros passar como meros passageiros de uma ilusão, passageiros de uma mera ilusão, como a garota que dança de forma sensual para me seduzir e envolver, para que em breves momentos possamos ter alguns minutos de prazer, um êxtase, um alívio, ou como num filme de terror, um grito na noite, uma mosca que posa sobre o cadáver na calçada, deixado pelo homicida, ou nos rastros deixados por um suicida. A corda é a desolação que enforca na dor e sufoca na solidão. Um último suspiro. Eu grito com a minha arte, como um vislumbre, quando brilha uma esperança que vem como a luz do alvorecer. E com sorte tenho nos braços a linda garota que se apaixonou por mim e me ensinou a viver. Os pássaros que voam entre as nuvens bailam como o bem e o mal. No meio da poesia marginal, um anjo decaído e o outro levantado lutam o amor e o ódio, o fim e o começo, bons ventos com o recomeço, como bate coração de uma criança furiosa, na voz da fênix mutante, renascida do inferno, na quarta-feira de cinzas do bacanal, ressurge com fogo e fúria a minha poesia marginal. Agora minha homenagem e a minha impressão diante de uma foto. Está na internet, quem quiser ver, está lá e pesquisa e tal. Viu? Ela num determinado lugar de Paris e... Bom, eu escrevi. Eu chamei Musa Metáfora porque ela era a musa da poeta da poesia marginal, e metáfora porque eu não conseguia entender exatamente o que era esse sentimento que ela estava expressando quando estava sentada ali. Para mim era uma coisa etérea demais. Mas vamos lá. Sob seus óculos escuros, busco a metáfora para o voo cego, para as asas surdas, para o limite sólido. Na bruma que lhe envolve, tento ver onde foi que a linha torta se partiu, deixando-a tão antes e depois que sob o sol de outono de Paris nenhuma luz reflete a sua tez. Nas linhas e entrelinhas tento ler os recados cifrados, escondidos, que a mim revelem todos os porquês, dissipem a neblina de sua alma e demonstrem qual então o seu querer. Suas doces lágrimas fazem refletir
cenas que o Sena, hora alguma, quer fixar. Fluem então em Mediterrâneo navegar, sem margem marina ou porto, onde possam inseguro atracar. Olhar perdido em translúcido horizonte, como aguardando um trem a um incerto destino, espraia-se, musa, em inundação difusa, repete o salto de outros tantos ao infinito, fazendo razão do peito em desatino. Sob os óculos escuros busco a metáfora para o voo cego, para as asas surdas, para o limite sólido. Vai, MC! Então, poemas inéditos de Paulo Leminski já foi lido pelo Chico Lima, já foi lido pelo Gilson Gabriel, que muito educadamente me cedeu. E olha só, poemas de Paulo Leminski, que compõe o livro Toda a Poesia, editora Companhia das Letras. No campo, em casa, no palácio, está nas últimas a flor do lácio. Cretino, beócio, palhaço, dê o último adeus, a última flor do lácio. O fogo, o laço, ninguém segura a queda da última flor. Como o tema é livre, a gente está falando sobre várias coisas lindas, porque os 70 são coisas muito lindas e a gente tem que falar das coisas mais lindas. Então, as coisas mais lindas, onde estão as coisas mais lindas? Residem as coisas mais lindas na simplicidade de um sorriso. As coisas mais lindas hoje moram justamente onde as preciso, no parapeito da janela em flor, no barulho dos carros, na rua, no motor, na música que ao longe se esvai em notas sutis, nos olhos ardentes e nos lábios febris. As coisas mais lindas, onde estão as coisas mais lindas? Habitam nos pensamentos, preenchem os momentos, transbordam dos sentimentos. Flutuam as coisas mais lindas junto com a nuvem que voa. Repousam no corte afiado do atame que corta a carne boa. Dançam no sangue do vinho que bebes na boca de outra pessoa. Sim, meu caro. Lá estão as coisas mais lindas, em toda a luz e todo o mistério, em tudo que carregas no peito, em tudo que te incute medo, em mais de um segredo, no porvir, naquilo que não vês, mas pode sentir, em todas as rugas de risos e lágrimas que te permitir. As coisas mais lindas estarão a te aguardar e sorrirão para ti, eternamente sorrirão para ti. Alô, galera, então agora eu vou cantar. Viva Raul! Viva Raul! Pô, não vem que tem com música de me acompanhar, não? Não, jogo não vem mesmo. É bom mesmo. Gente, eu contando piada já é uma porcaria, você imagina eu cantando. Então deixa eu só ler, também não sei declamar. Viva Raul! Então eu vou ler uma música aqui, que o Bruno até falou pra eu tentar ler ela, que uma das músicas tem a ver comigo, apesar que fala de uma paixão minha, faz uma brincadeira com uma paixão minha. E uma música muito bem humorada, uma música do Raul que chama Tu És o MDC da Minha Vida. Então vamos lá, gente, não ri de mim não, tá? Deixa vocês rirem quando contar piada. É mais ou menos assim, vou tentar. Vou tentar fazer um carinho, tá? Vou ficar uma merda, mas... Tu és o grande amor da minha vida, pois você é minha querida, e por você eu sinto calor. Aquele teu chaveiro escrito love, ainda
hoje me comove, me causando imensa dor. Eu me lembro do dia em que você entrou no bode, quebrou minha vitrola e minha coleção de Pink Floyd. Eu sei que eu não mais fico aqui sozinho, pois eu sei que existe um careta em meu caminho. Nada me interessa nesse instante, nem o Flávio Cavalcante, que ao outro lado eu curtia na TV. Depois eu falo. Nessa sala hoje eu peço arrego, não tenho paz, nem tenho sossego. Hoje eu vivo somente a sofrer. E até o filme que eu vejo em cartaz conta a nossa história, e por isso eu sofro muito mais. Eu sei que dia a dia aumenta meu desejo, e não tem Pepsi Cola que sacia a delícia dos seus beijos. Pepsi Cola é ruim pra caralho, né? Vamos falar a verdade. Essa mulher deve ser uma merda. Mas vamos continuar. Desculpa, me conta. Quando me declarava, você ria. E no auge da minha agonia, eu citava Shakespeare. Ninguém entende essa porra. Shakespeare. Não posso sentir cheiro de lasanha. Me lembro, ao longo das casas baianas, das casas da banha, desculpa. De novo. Me lembro, ao longo das casas da banha. E CB é um mercado antigo pra cacete. Estou improvisando tudo, tá? Onde íamos nos divertir. Mas hoje, essa porra é difícil pra caramba. Só toca em balo quente pra lembrar do teu calor. Então, eu vou ter com a moçada lá no Pia. O que é Pia? Não sei. Mas eles é careta se alguém fala de amor. Na faculdade de agronomia, numa aula de energia, bem em frente ao professor, tive um xerife desgraçado. Eu vi você surgindo ao meu lado no caderno no caderno do colega Nestor. É por isso que agora em diante, pelos 1000 alto-falantes, eu vou mandar berrar um dia inteiro. Você é o meu máximo divisor comum. Galera, só um minutinho. Só um minutinho. Falando com a piada que eu contei antes, existem algumas coisas como Ivete Sangalo, Luan Santana, Xuxa, Luciano Huck, entre outros, que é muito melhor que isso para o povo brasileiro. Galera, valeu. Gente, foi a primeira versão Caetano. Não vocês. Gente, eu vou morrer de calor. Antes do fim do mundo, no dia 21 de dezembro, eu fiz uma poesia com esse nome e depois, no último sarau, fiz a profecia. Então agora é New World Order, a nova ordem mundial. É também consequência da nova era. Só que nessa história existem dois lados de uma mesma moeda. E mesmo porque caminhos que nos levariam à verdade, com o passar dos séculos, também foram corrompidos pela mentira. Os antecedentes e fatos para tais teorias conspiracionistas são as conspirações historicamente reais, ou supostas de círculos ou sociedades secretas. As teorias da conspiração são utilizadas para desviar a nossa atenção dos nossos problemas sociais, como atentados terroristas, as guerras, o desemprego em massa e a fome. Daí também surgem seus bodes expiatórios, sempre direcionados a interesses políticos, religiosos ou elitistas.
os alegados conspiradores de um grupo definido e supervisionável como os Illuminati, os maçons, os judeus, os islâmicos, os comunistas, os capitalistas, os ricos. E o fato da negação de uma conspiração constitui a melhor prova de que realmente há algo que precisa ser escondido. Não é possível provar nem refutar que qualquer crítico pode estar envolvido na própria conspiração. As teorias da conspiração, mesmo tão absurdas, têm liberdade e têm liberado energias e influenciado o curso da própria história. Por exemplo, os Illuminati foram responsabilizados pela Revolução Francesa. Como em toda história há um lado bom e o outro ruim. Como é inegável que a própria Revolução, liberdade, que se manifestaram junto com o próprio iluminismo. Mas também muitos mestres ficariam tristes e até chorariam, como os próprios Illuminati de hoje em dia servem a uma moderna tirania. E no passado, como nos conta a história, quando eles se levantaram contra tiranos e toda a hipocrisia da Igreja e do Vaticano, lamentam os anjos ao redor da torre em que foi encerrado Galileu, mas nada escapa do olho que tudo vê. Como o tema do sarau era contra a cultura dos anos 70, eu fiz uma pesquisa buscando as mulheres que tiveram influência nesse grande movimento. E aí, pra minha surpresa, eu achei uma mulher sensacional. O nome dela é Leila Nicoles. Ela foi uma das primeiras a falar sobre sexo e sobre homossexualidade numa época em que as mulheres só tinham direito a casar e parir. E ela falou sobre tudo, até sobre política. Bandeira. Fazer sexo é também fazer política. De esquerda, de direita, dependendo da receita ou do regime. Não é sujo nem sublime. Vale só não se esquecer de que há atentado ao poder. Ou, como disse Bandeira, à sua maneira e com grande visão, não queremos mais lirismo que não seja libertação. E dentro dessa mesma pesquisa, eu achei a Adélia Prado, que fez a contracultura em sua própria vida. Pois dentro desse patriarcalismo que nós vivíamos, ela era casada e mãe, mas se descobriu poeta. E se descobrindo poeta, escreveu maravilhosamente bem. O livro dela, Bagagens, que traz esse poema que eu vou ler pra gente, com licença poética, é de 1976. Com licença poética. Quando nasci, um anjo esbelto, desses que tocavam trombeta, anunciou: vai carregar bandeira. Cargo muito pesado para a mulher, essa espécie ainda envergonhada. Aceito os subterfúgios que me cabem, sem precisar mentir. Não sou tão feia que não possa casar. Acho o Rio de Janeiro uma beleza. Ora sim, ora não, creio em parto sem dor. Mas o que sinto, escrevo. Cumpro a sina, inauguro linhagens, fundo reinos. Dor não é amargura. Minha tristeza não tem pedigree. Já a minha vontade de alegria
sua raiz vai ao meu meu avô. Vai ser coxo na vida, é maldição para homem. Mulher é desdobrável, eu sou. Patrícia, vai tomar um Caio F aqui, Caio Fernando Abreu. Tá, ele passou por 3 gerações, 1970, 1980 e 1990. Ontem chorei por tudo que fomos, por tudo que não conseguimos ser, por tudo que se perdeu, por termos nos perdido, pelo que queríamos que fosse e não foi, pela renúncia, por valores não dados, por erros cometidos, acertos não comemorados, palavras dissipadas, versos brancos. Chorei pela guerra cotidiana, pelas tentativas de sobrevivência, pelos apelos de paz não atendidos, pelo amor derramado, pelo amor ofendido e aprisionado, pelo amor perdido, pelo respeito empoeirado em cima da estante, pelo carinho esquecido junto das cartas envelhecidas no guarda-roupa, pelos sonhos desafinados, estremecidos e adiados, pela culpa, toda a culpa, minha, sua, nossa culpa, por tudo que foi e voou e não volta mais, pois que hoje é já outro dia. Chorei. Poesia de Carlos Bruno, Púrpura Negro, em homenagem a Jimi Hendrix. Púrpura negro como você. Demorou tanto para colorir essa gente que agora quer desaparecer. Tantas manhãs para você borrar e agora quer apagar. Prepara a tinta, o jogo não terminou. Temos outros sets para tentar. Púrpura negro, ando tão mal que já acho cinza a cor tão natural. Como alguém pode ser feliz assim? Então vamos pintar o set, vamos sair. Me leve em nós. Púrpura negro, eu não me aguento mais. Quero ver tons mais leves. Estou carregado demais. Preciso de um show de luz. Prefiro cores que ardem. Vambora, colorir essa noite. O amanhã, a eternidade. Por nós. Me leve pra pintar. Pelo bom tom, da cor, do som. Me leve.
som.